Vamos no rolar, vem louco. Vou cunhar. Olha o que o álbum faz com a criança. Sai desse jeito de nascer no mundo para onde for. Muito na cadeia de dentro que sou. Nem uma boa neta na zona sul. Trinoco. Eu pedi demais e não ouvi. Nada se quer, mas por um sonho o nome daquela mulher. Nem você também vai. Amanhã. Aqui, ó, acabou sua escola, roubou a cena. Ah, cara, que tá bebendo? Tá mordendo até a sombra.